segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta e o sábado cantamos felizes a canção do dia. Hoje é terça-feira, dia 19 de maio de 2020, e dia de alegria, todos cantamos a canção do dia, que o dia de hoje seja bem feliz. Mãozinhas lá na frente, ueba! Bom dia, turma! Tudo bem com vocês? E aí, vocês estão ansiosos para a nossa atividade de hoje? E o tempo lá fora? Está sol? Está chuva? Está calor ou está frio? Como será, hein, turma? Para começar a nossa atividade, vocês precisam abrir o nosso livro História em Cena. Vejam, lá na página 19. De iniciar essa atividade, precisamos pegar o material de apoio lá na página 59, turma. Nós temos aqui camas e cadeiras. Vocês precisam destacar essas figuras, ok? Material de apoio, página 59, página 61 63 e a página 65. Para visualizar aqui, mas aqui nós temos uma figura para ser destacada, ok? Depois que vocês destacaram esses objetos, turma, a Prorê já tem ele aqui destacado. Vejam, nós temos uma cadeira grande, uma cadeira média e uma cadeira pequena. Prorê, mas o que que nós vamos fazer com isso? Calma, Prorê, vai explicar. Temos também uma cama grande, uma cama média e uma cama pequenina. Vamos deixar a figura aqui de ladinho e vamos voltar lá em História em Cena, na página 19. Turma, vocês conseguiram identificar esses personagens? Sim! Quem disse que são os três ursos da Caixinhos Dourados e os três ursos? Acertou? Parabéns! É isso mesmo! São os personagens da história, turma. Mas, Prorê, para que que nós temos a cama e a cadeira? Vocês lembram da história que a Pro contou? Lembra que a Caixinhos Dourados aprontou na casa da família Urso? Lembra? Então, vocês, turma, ó, vocês vão precisar ordenar o tamanho de cada objeto ao personagem. Será que essa cadeira é do papai? Será que essa cadeira é da mamãe? Será que essa cadeira é do filhinho? E essa cama pequenininha? Será que a cama pequenininha é do papai? Será? Da mamãe ou do filhinho? Vocês
precisam colocar esses objetos, ó, em cada personagem. Ó, será que a Prorê acertou? Será? A Prorê pegou a cama grande, a cadeira grande no Papai Urso. Será que está certo? Se estiver certo, turma, vocês precisam colar na frente de cada personagem, ok? Essas figuras aqui que nós destacamos no material de apoio. Depois que vocês acertaram de quem que era a cadeira, de quem que era a cama, vocês vão pegar as figuras que a Pro pediu para destacar também. Olha só, nós temos aqui todos os personagens da história da Caixinhos Dourados. Sabe para quê? Nós vamos brincar de jogo da memória. Quem sabe brincar de jogo da memória? Olha, turma, nós temos duas figuras de cada personagem. Duas figuras do Papai Urso. Duas figuras da Caixinhos Dourados. Duas figuras do Bebê Urso. E duas figuras da Mamãe Urso. Legal? Mas, Prorê, como que brinca de jogo da memória? Turma, vocês precisam deixar essas figuras todas com os personagens virados para cima. Deixa eu ver se a Pro consegue mostrar para vocês aqui, ó. Pode ser na mesa, onde vocês estiverem, ó. A Pro colocou todas as figuras da historinha aqui em cima, ó. Vê? Eu preciso observar a posição de cada figura. Preciso tentar memorizar onde está cada um. Depois que eu fiz isso, turma, eu vou virar figuras para baixo. Não vou conseguir mais ver os personagens. Ó, virei de cabeça para baixo. Ó, pede ajuda para mamãe, para papai. Ó, eu não consigo mais visualizar nenhum personagem da minha história. Agora eu vou ver se eu consegui memorizar onde está cada figura. Ó, vou começar o jogo. Vou abrir essa. A Pro tirou a Caixinhos. Para eu ganhar um ponto, eu preciso encontrar onde está a outra personagem da Caixinhos. Legal? Vamos lá. Tirei uma Caixinhos. Deixa eu ver onde está a outra. Ah, Caixinhos Dourados e o filhinho formam um par? Não formam. Eu preciso encontrar as duas iguais. Vamos ver se eu consigo de novo. Achei um outro filhinho. Ai, eu peguei agora. Onde será que ele está? Ai, filhinho com a mamãe forma par, turma? Não! Deixa eu ver, preciso acertar. Papai e Caixinhos formam par, turma? Não! Caixinhos! Você
vocês aí em casa, conseguiram encontrar as duas figuras iguais, os dois personagens iguais? Se vocês conseguiram, turma, vocês acertaram. E depois que vocês acertaram, vocês não colocam mais a carta aqui. Vocês deixam de ladinho até terminar o jogo, tá? E continuem, ó. Filhinho. Filhinho com filhinho. Formam par. Acertei de novo. Vou colocar aqui do ladinho. Papai urso. Mamãe urso. Ah, não formam par. E não acertei. Mas eu vou de novo. De novo, papai urso. Acertei! Formei mais um par e ganhei mais um ponto. Eu espero, turma, que vocês também estejam acertando aí na casa de vocês. Chama a mamãe, chama o papai, o irmão, a irmã e brinquem juntos. Legal? Lembra aquela outra página do material de apoio que a Pro pediu para destacar? Olha, vocês vão montar um envelope para guardar o seu jogo da memória, para deixar bem bonito, bem organizado. Depois que vocês terminarem de brincar, vocês pegam o nosso jogo da memória e guardam aqui, ó, bem bonitinho. Viu? Que legal? Bem organizado. E da próxima vez que vocês quiserem brincar do jogo da memória, vocês vão lá e peguem novamente. Legal, turma? Um beijo. Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Até amanhã. Beijo.